Zezinho, Mineirão. Cuidado. Valeu, guerreiros! O cara joga duro. Pega, foi doido. Valeu. Valeu. O Zezinho é de Paratinga, mas tá morando lá. E o outro ali é de Correntina. Esse aqui é de Correntina. É, esse aqui é de Paratinga, mas tá morando lá. Os insta dele como é que é? O dele ali é Zezinho 7. E outro Fábio Duarte, 77. Aí, ó, esse piloto é famoso. Já tem fã querendo marcar os caras no Instagram. Ei, Mário, ah, seu entrevistador aqui agora. Improvisar, na verdade. Olha, queria falar pra Zezinho, perguntar pra ele o que que ele achou aqui do nosso evento. Ele como o ganhador da Livre, na verdade, é a categoria mais forte. A gente não querendo desmerecer, né, os demais, né, que corrida todo mundo sabe. Corrida é
o momento. Às vezes. Então, eu quero aqui perguntar pra ele o que ele achou do nosso evento. O que ele tem a dizer para o próximo ano de Zezinho aqui no VX Oficial. Primeiramente, obrigado a todo mundo que tava na torcida. Rapaz, o evento foi top, foi filé demais. Alguns erros que, como é o primeiro evento, com certeza eu sei que você vai corrigir, né? Evento serve pra isso. As críticas vêm pra construir, pra melhorar, pra ficar a coisa mais top. Ano que vem pode confirmar nossa presença, que a gente tá colado aqui. Fé em Deus. Valeu, obrigado. Aqui as palavras do nosso amigo. Alô, Samuel. Samuel é um cara que fala bem. Samuel, eu acho que aqui não podia ficar sem a...